Julieta. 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 Não. Não. Você morreu. Hein? Você morreu. Não, não, não. Não. 5 vezes não. Me larguem, me soltem. Me larguem. Apesar que não tem ninguém me segurando. Julieta. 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 Você viu a merda que você fez? Não ri, Julieta. Não ri. É coisa séria. Julieta. Julieta. É. Que pena, Julieta. Ô, vida desgraçada. Estava tão contente. Mandei fazer umas cuecas novas. Umas cuecas lindas. É, Julieta. Tinha uma cueca com uma linguinha de gato pra fora, assim. Transparente. Você ia adorar. Ju, não, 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 e não, você não morreu, você não morreu, isso é uma farsa, levante, levante, vamos, você não morreu, levanta, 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 você não morreu, você não morreu, é uma farsa. Você tá quente ainda. Meu Deus, você não esfria nem depois de morta. Julieta. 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 Que coisa. Não, Julieta. Não. Sozinha você não vai. Sozinha você não sobe. Eu vou junto. O que me interessa ficar aqui? Aqui, sozinho? Sem a Julieta? Não, não. Espere um pouco. Espere um pouco. Julieta, não suba, não suba. Temos que acertar, temos que acertar umas coisas. Eu vou com você, eu vou com você, eu vou com você, eu vou com você. Eu vou com você. Eu tenho que ir com você. Porque, afinal, mais uma vez, nem usufruímos.